Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui é o Betão Scastrix trazendo mais vídeos de Raid Shadow Legends. Galera, abri aí uma certa quantidade de fragmentos sagrados para ver se tem a chance aí de ter um campeão extra, né, por parte dos lendários, de acordo com o evento que tá rolando. E deu certo, mano, deu certo. É, eu tirei aqui, gente, eu tirei o Ignatius, cara. O Ignatius já era pra ter vindo na minha conta há muito tempo, né? Então ele é um bom campeão de queima-vida. Mas não foi só ele, não. Então eu tirei o Ignatius, né? Eu vou tratar de montar ele, porque ele é um bom campeão de queima-vida. Mas eu tirei também, além do Ignatius aqui, eu tirei outro Blizzard, mano. Olha aí, eu fiz a fusão de Natal. E olha aí quem apareceu na minha conta de novo, mano. Né? E ele é um bom campeão também. Então veio dois campeões logo da tribo Zogrin aí. Fiquei de cara, mano. Porque veio dois campeões da tribo Zogrin, né? De uma vez assim. Então tirei esses dois campeões aqui, gente. Tá? Então foi isso aí. Minhas convocações. Eu fiz umas convocações ainda. Tô com quantidade ainda. Né? Até final de semana aí. Vamos ver, né? Se eu consigo ter mais fragmentos sagrados de acordo com a fusão. Mas eu quis abrir porque tinha muito, né? Então tinha muito. E eu sei que ia sobrar. Então, não ia perder essa parada, né? Então, eu quis aí abrir e acabou vindo aí esses dois campeões. Né, gente? Então, tá aqui meu vídeo, é um vídeo rápido mesmo, só para poder passar para vocês. Eu tô seguindo aí na fusão, do grande garotão aí. Eu já tô com um campeão épico. Agora eu tô correndo atrás aqui, ó, já vou ter o segundo campeão épico, tá? Então, já vou ter o segundo campeão épico ali. Né, de acordo com os eventos que estão rolando aí por parte da fusão. Então, tô indo mansinho, tá? Tô fazendo os eventos mansinho, então tá tudo tranquilo por aqui. Só tá faltando aqui, ó, bater os quatro ali. Já vou ter meu segundo épico na parada, né? Então, aqui, ó, vai começar esse evento aqui. Então, aqui no dungeon só tá faltando esse do dungeons aqui pra poder terminar. Faltando só ali. Demais outros eventos aqui eu já fiz. Por parte dos eventos de torneio, né, Golem de Gelo e demais outros, já tá tudo feito. É, assim como a Arena fez, então fiz todos, né? Arena, falei. Tá, então tá bem tranquilo. Então só tá faltando mesmo. Ali mais um campeão, já botei dois épicos na parada. Aí vai faltar mais um épico, e daí na fusão, né, a gente vai poder puxar mais outro épico ali. Então tá de vento e popa aí, né? De acordo com a fusão. Certo? É lógico. Tô juntando recursos. Né? Tô juntando recursos aí para o final de semana e ver o que acontece. Lembrando que tá tendo aqui o um evento com relação aí aos campeões de facção. Né? No caso, principalmente aqui o Grande Bárbaro. Então tá aqui, gente. Obrigado a todos por seguirem meu canal e vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível. Até a próxima. Fui! Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.